Salve, salve galera, beleza? Hoje mostro para vocês aqui esse pequeno guerreiro. Esse é um amplificador Oliver modelo GS15W. Apesar de ser 15W, não quer dizer que ele é 15 watts, não. Ele é de 30 watts, como informa aqui o amplificador. E é impressionante pelo tamanho, ele realmente ter toda essa potência. Mas é isso. Detalhe também é que esse amplificador aqui é licenciado pela Roland, aquela marca japonesa lá que vocês conhecem, que tem produtos incríveis. Que é o caso desse cara aqui também, viu? Esse amplificador é um excelente amplificador, incrível, de excelente qualidade, e vocês vão conferir agora. Vou começar com ele fletado, preciso abaixar bastante o ganho aqui da minha placa, porque ele fica alto já, tipo, com tudo no meio-dia, ó. Vou demonstrar um pouco melhor agora o amplificador. Vou zerar tudo aqui, tá? Vou abrir só o volume. Deixar ele aqui. Beleza, ó. Graves. Excelente grave, hein, gente? Médios. E agudos. Vou dar uma equalizadinha. Vou mexer agora no ganho dele, tá? Detalhe que ele tem aqui um botão de clipper, que ele dá uma mudada aqui, ó, ele corta, atenua frequências médias, pelo que eu percebi aqui, ó. Parece dar uma contida no volume também, né? O que é legal, que acaba dando meio que dois timbres aí de drive pro amplificador, né? Bem legal. Thank you.
Bom, é isso aí, galera. Agradeço muito aí, espero que vocês tenham curtido. Não esquece aí de seguir, acompanhar, se inscrever, sei lá. Beleza? É isso aí, valeu. Acompanhe as notícias lá também no nosso blog. Valeu, abraços.